questa puntata. Ma giusto! Quale fotografia ti ho firmato? Io ti ho un'opportunità, ti ho firmato di Ah, bom,
Ajuda para o árbitro que é de cá. O árbitro deve ser de cá. É de momento. O árbitro lá à frente dos olhos do Benadinho. O árbitro é aqui de medo, é o Mário Mendes. Thank you.
Well,
sempre. Oi,
isso. Eu vim para aqui. Eu vim para aqui. Opa! Eu não, não, eu já sei que é. Eu estou aqui. Morro isso. Opa! Opa! Thank you.
ser que eles comecem a jogar. Eles estavam contra a Boa Vista e já estavam a ganhar. Os outros agora também começam a finalizar, espero. Tudo passa por aí, a gente vai voltar a crescer muito agora. Não é connosco, o que é que a gente quer com isso? São as mulheres que eu posso ficar. Mais um bocadinho. Eu insisto que isso não é para dentro. E desta leca do outro. Tem aí lugar para o garoto? Tá. Está dando bom.
quem mateu. Também jogar um bocadinho. Sei lá, são campeões de certeza. Thank you.
Thank you.
só o Lucinho está lá ganhar. Só o Diego cai para ele. Está a rodar mais água. Vê se nota. Não consegue, mas já estava a ficar bonito. E eles foram um contra o outro, aquilo não foi falta de nenhum jogador do Porto? Eu também acho que não. Mas eu, como um colega dele. Isto é característico lá das antas, que cantam já para espectar. Sim, mas elas estão a ver as pessoas a sair e insistem com elas. É para provocar. Depois ouvem o que não querem. Ou o que querem. Alberto. Tentar a sorte de rematar a Lisa, não é? Tchau. Faz um canto. Olha, vai haver entrega de troféus aqui. Vai. José Maria Veiga, Rui. Não. Ele foi para o Foz. Ele agora é o coronador do Foz, Juvenil do Foz. É, eu sou o que sim. E tinha um jogo muito importante hoje. Esquece ela. E o Bobo já tem o pé de e tem que se atuar.
estavam a bater palmas, não sabia para quem. Olha! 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 Ol